pessoal, tudo bom? Conforme prometido, tô aqui para fazer um vídeo para a gente fazer um cordãozinho de Páscoa. Para fazer esse cordão, a gente vai precisar de linha, pode ser qualquer linha que vocês têm em casa, tá? Aqui eu tenho com barroco 6, barroco 4 e charme. Vocês podem escolher qual vocês quiserem. No vídeo eu vou usar o barroco 4 com agulha 4. Ah! É bom separar também uma agulha de tapeçaria para a gente costurar o finalzinho do nosso coelho, uma tesoura. Quem tiver um fazedor de pompom, é bom já ter em mãos também. Eu não sei fazer pompom sem fazedor de pompom, então eu só sei usando essas coisinhas. Cola quente ou cola universal, tanto faz. Nesse caso, eu acho mais legal usar a cola quente, mas se você não tiver, a cola universal resolve. Vamos lá, então? Para começar o nosso coelhinho, a gente vai fazer o anel mágico. Então, anel mágico e 6 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vocês notaram que eu não pedi um marcador de pontos, porque nessa receitinha a gente vai emendar as carreiras. Esse coelhinho eu vi no site Love the Bluebird e eu resolvi ensinar aqui para vocês, porque tá em inglês e muita gente não consegue entender. Então eu vou emendar aqui no primeiro ponto baixo que a gente fez no anel mágico, vou fazer um ponto baixíssimo. Agora, vou fazer uma correntinha e no mesmo ponto da emenda, eu vou fazer aumentos. Então, são aumentos por toda a volta. Então, no final, vamos ter 12 pontos. Cheguei aqui no final, agora vamos ver se deu certo a minha conta, ou se falta um ponto. Porque quando a gente emenda, a gente enxerga uma correntinha ali, e a gente erra na hora que sem querer faz um ponto na emenda, que não tem ponto na emenda. Então vamos contar junto aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ufa, deu 12. Então agora a gente vai emendar no primeiro ponto com ponto baixíssimo. E fazer mais uma correntinha, que é aquela correntinha da subida. E agora a carreira vai ser de um ponto baixo, aumenta. Então, um ponto baixo no mesmo ponto que eu emendei e aumenta. Essa carreira tem que acabar com 18 pontos. Então, vamos contar juntos de novo. Cuidado para também não contar a correntinha, viu, pessoal? Tem que contar já o ponto baixo. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Opa! Agora a gente emenda no primeiro ponto com ponto baixíssimo e faz o quê? Uma correntinha! No mesmo ponto da emenda, faz um ponto baixo e essa carreira vai ser de 2 pontos, aumenta. Então, já fiz um. Fazer mais um e aumenta. Um, dois, aumenta. Cheguei no final da carreira, emendo com ponto baixíssimo. Até aqui tudo bem, nenhuma novidade fora do normal que a gente já tinha feito no vídeo do polvinho, por exemplo. Agora a gente vai começar a formar as orelhinhas. Então, para isso a gente emendou e vai fazer uma correntinha. Agora, não mais no ponto da emenda, no próximo ponto a gente vai fazer um meio ponto alto, não sabe qual que é esse? Aquele que a gente enrola. Põe a agulha no buraco, tira do buraco, fica com 3 alcinhas,
Dá uma laçada e tira as três alcinhas juntas. Junto no mesmo buraco que a gente fez esse meio ponto alto, a gente vai fazer um ponto alto triplo, que é duas enroladas na agulha, põe no buraco, dá uma laçada, tira do buraco, fica com quatro alcinhas na agulha. Dá uma laçada, tira dois, dá outra laçada, tira dois, dá outra laçada, tira dois. Então, ó, no mesmo furo tem dois pontos. No próximo, a gente vai fazer dois pontos altos triplos de novo. Então, enrola duas vezes, põe no próximo buraco agora. Tira dois, tira do... Opa! Tira dois, enrola duas vezes, põe no buraco, dá uma laçada, sai do buraco. Tira dois, tira dois, tira dois. A gente tá fazendo aqui a cabecinha do coelho, tá? Então, ficou mais dois pontos no mesmo furo. No próximo furo, a gente vai repetir. Duas enroladas na agulha, entra no buraco, laçada, sai do buraco. Dá uma laçada, tira dois. Tira dois, tira dois. Já aprenderam o ponto alto triplo, né? Então, vamos fazer mais um no buraco. Quem não conseguiu pegar, dá pausa e volta um pouquinho. E olha lá no começo como faz. Então, vamos só olhar aqui. Sempre dois pontos em cada buraco. Então, no primeiro era um meio ponto alto e um ponto alto triplo. No próximo ponto, dois pontos altos triplos. No próximo ponto, dois pontos altos triplos. E agora a gente vai começar a descer, porque a gente subiu e agora a gente tem que descer. Então, vamos fazer um ponto alto triplo no próximo buraco. E no mesmo buraco, um meio ponto alto. E para fechar aqui, vamos dar uma correntinha e no próximo buraco, vamos fazer um ponto baixíssimo. Agora, nosso coelho tem uma bundinha e uma cabecinha. Agora, por toda a volta aqui, a gente vai fazer ponto baixíssimo até chegar no primeiro ponto alto triplo que a gente fez lá no começo. Vamos então? Essa carreirinha de ponto baixíssimo serve para dar um acabamento aqui para o nosso coelho, para dar uma firmadinha no círculo, ficar mais durinho e para a gente não precisar arrematar o fio. Então, ó, dei toda a volta. Agora, eu vou fazer um ponto na correntinha, no meio ponto alto, e até o primeiro ponto até o primeiro ponto alto triplo. Agora, a gente vai fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Começando da segunda correntinha, contando da agulha. Então, essa laçada aqui, ó, não é correntinha, não é ponto. Essa é a laçada, não conta. Primeira correntinha é essa aqui, da onde tá saindo a laçada. Na segunda, a gente vai fazer um ponto meio ponto alto, sei lá como é que vocês chamam. Aquele que dá uma laçada, entra no buraco, sai do buraco, tira os três juntos, que a gente fez já, agora há pouco. Então, fez um desse. E nas próximas três correntinhas, a gente vai fazer um ponto alto em cada uma. Então, um, dois, três. Aí, agora a gente tem que colar essa orelha aqui no coelho. A gente vai colocar, vai pular esse ponto. Nesse segundo ponto aqui, a gente vai fazer um ponto baixíssimo. E a gente vai repetir o processo da primeira orelhinha. Então, são cinco pontos, cinco correntinhas, três, quatro.
quatro, cinco correntinhas. Meio ponto alto na segunda correntinha contando da agulha. E três pontos altos nas próximas correntinhas. E daí acabou a correntinha. E a gente acabou o nosso coelhinho. Eba. Agora, aqui você pode dar um ponto baixíssimo. Mas eu vou fazer um acabamento mais bonito. Eu vou fazer um ponto de mentira. Então, eu arremato. Esse fio aqui dá pra cortar. Então, ó, eu arremato aqui. Arrematar só, puxo o fio, sem correntinha, sem nada. Pego a minha agulha de tapeçaria. A gente vai entrar aqui embaixo do V. E vai voltar com a agulha da onde o fio tá saindo, dentro do Vzinho que a gente arrematou. E a gente fez um ponto de mentira. Então, parece que toda essa volta aqui é infinita, que não tem começo nem fim, porque a gente não consegue identificar aonde que a gente começou a fazer esse crochê. Esse fio aqui a gente arremata. Aqui atrás. Vai passando ele por tudo quanto é buraquinho aqui que dá pra esconder. E corta. Aí, nesse cordão aqui, que eu fiz há mais tempo, não tem pompom aqui. Mas eu acho muito mais fofo com o pompom. Então, a gente vai fazer com o pompom. Eu tenho esse fazedor de pomponzinho da Clover. E é o único jeito que eu sei fazer, porque a minha avó já tentou me ensinar e eu nunca consegui. E com esse negocinho aqui, eu me acertei. Então, pra quem tem isso e também nunca viu como é que usa, quem tem curiosidade de saber se vale a pena comprar, eu acho que super vale. E eu vou ensinar como é que faz, então. Deixa eu deixar meus coelhinhos aqui. A gente vai fazer o rabico de um deles. Pega o fio e começa a enrolar, ó, nessas duas alcinhas de plástico aqui. E enrola bastante, bastante mesmo. Porque se você economizar no fio, teu pompom vai ficar michuruco. Enrola, basicamente, até deixar reto aqui, ó. E aí, vamos fechar essa coisinha aqui pro lado de cá e continuar enrolando na outra metade, da mesma forma. Ficou retinho aqui? Fecha também. E esse fio aqui pode cortar. Vai ficar assim. Agora a gente tem que cortar aqui, ó, bem no meio. Essa parte é meio chatinha, porque ele é muito pequenininho. Esse aqui é um kitzinho que vem dois, esse é o menor. Eu acho que é o menor. Aqui, cortei um lado. Agora falta cortar o outro lado. Quando cortar os dois ladinhos, vai dar pra ver o plástico que divide aqui. Aí você vai pegar um fio, passar daqui e dar um nó aqui do outro lado. Aperta bem e dá mais um nó. Daí agora é muito legal. A gente abre aqui. Abre aqui. E separa. Isso aqui tá um pompom horroroso. Daí você enrola.
gracinha. E agora a gente tem que dar uma ajeitada com a tesoura. Como esse fio aqui não é lã, é de algodão, tem que ficar esfregando para ele esfarelar e ficar assim. Ó, esse pompom um dia foi assim. E agora a gente vai cortar todos esses fiapinhos para deixar ele redondo. Então, esse coisinho aqui é só um facilitador para essa parte, que tem gente que faz com papelão que eu não sei fazer, com garfo, com dedo, eu não sei fazer. Tá quase bom o meu pompom. Esses dois aqui foram feitos com a mesma ferramentinha. Só que como eu queria que esse aqui ficasse menorzinho, eu cortei mais nesse processinho assim de ficar tosando o pompom. Esse fio aqui pode cortar também. Ajeito de novo aqui com a mão. Nessa ajeitada aqui apareceu mais um fiapinho que eu não queria. Agora, com a cola quente, vamos pôr uma espirrada aqui, bem no fiofó do coelhinho. E posiciona o rabinho e aperta ali pra secar. Pronto! Temos três coelhinhos. Eu fiz dois de... dois de barroco e um de charme. Barroco 4 e um de charme, para eu simular um cordãozinho diferente. Vocês podem fazer três cores diferentes, podem fazer de uma cor só, podem fazer um de cada cor, e eu quis variar aqui no vídeo o tamanho deles. E para juntar é bem simples. É só fazer correntinha, vamos lá. Fazer uma simulação. Fazer algumas correntinhas aqui, nem vou contar. E vou prender aqui com um ponto baixíssimo no topo de uma orelhinha. Agora tem que contar, porque é legal que em todos os intervalos de orelha dos coelhinhos grandes, no meu caso, tenham o mesmo número de pontos. Então, eu vou fazer um tantinho de pontos e ver se já encostou lá na outra orelhinha. Isso pode variar, dependendo do ponto de vocês, do fio que vocês estão usando. Ó, aqui já deu. Então, vou fazer um ponto baixíssimo. E eu sei que entre as minhas orelhinhas de barroco 4, tem que ter 1, 2, 3, 4, 5 pontos. Agora, eu também vou contar, porque é a quantidade de correntinhas entre cada coelhinho meu. É legal ter um número fácil de lembrar, tipo 5, 10, 15, né? Não, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, vou deixar 10. 10 correntinhas entre eles. Vou prender aqui no meu coelhinhozinho. Agora aqui não vai ser 1, 2, 3, 4, 5, acho que vai ser menos. 1, 2, 3, 4. Vamos ver se 4 deu. Agora 10. Que eu vou juntar o outro coelho. Só que aqui tava bem frouxa e aqui eu apertei. Tem que lembrar de deixar a correntinha na mesma tensão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Ponto baixíssimo. Cuidado para não torcer a correntinha para não ficar feio. Agora 5. 1, 2, 3, 4, 5. Emendo aqui na minha outra orelhinha. Se eu tivesse mais coelhinhos, faria de novo. Mais 10 correntinhas.
outro coelhinho pequeno, né? Seguir o padrão é legal, seguir o padrão. Vocês podem fazer o pompomzinho de outra cor, fica fofo também, igual eu fiz aqui. E aqui, só para finalizar, vou ver quantos tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vou fazer 11 aqui para arrematar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu apertei. E aqui, só para finalizar, eu vou fazer mais 11 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Corto o fio. E tá pronto. Esse fiozinho que sobrou aqui, dá para esconder por dentro da correntinha também com agulha de tapeçaria. Então tá pronto nosso varalzinho. Nosso cordãozinho de coelhinhos para Páscoa. Espero que vocês tenham gostado. Quero ver os coelhinhos de vocês lá na hashtag OlhaDani, que tem um monte de coisa linda por lá. Não esqueçam de seguir também nas redes sociais e acompanhar no Instagram e no Face, que volta e meia tem live e ensino umas coisinhas por lá. Beijos e até a próxima!